Fala aí, pessoal, eu sou o Vini, esse aqui é o Quequejo Games. Senta o dedo no like, se inscreve e compartilha para ajudar o canal. Vamos para mais um vídeo, aperta start. Fala aí, pessoal. Ih, peraí, agora é hora dos créditos. Valeu, pessoal, por assistir mais esse vídeo do canal Que é Queijo. Se inscreve aí no nosso canal se você não é inscrito. Para quem é inscrito, eu agradeço muito. Tamo junto. Ativa o sininho. Se inscreve nas nossas redes sociais.